Arrumaram os amiguinhos? Ó, eu tenho um desses aí em casa que eles nem usa, né? Quer andar a cavalo? Quer andar?
Ô, mana, leva o B contigo. Dá o carrinho do neném bem. Pega pro neném o carrinho bem andar. Vamos andar. Então tu não vai andar. Quer andar com a vaca. A cigana vai comer os carrinhos. Porque tá lá morto, gente. Não quer ir? Ele não quer ir, mano. Ele tá andando, brincando com os carrinhos do outro. Para de botar essas armadas aí. Tá botando, credo, louco. Tchau. Eu vou treinar, fala essa coisa. Mas tem que treinar, meu. Segura aqui. Camisa pra dentro. Viva, Gonzaga. É o pai do tio. Tem que alargar esse elástico. É, o elástico tá muito apertadinho. Chega, vou lá desistir. Quer andar a cavalo? Dá pra mãe que eu sinto. Ô, B. Quer ir com a mana, B? Ô, B. Quer ir com a mana? Então dá os carrinhos pra mãe. Dá os carrinhos pra mãe. Não é que vai dar uma. Segura assim. Tem com a mana? Então nós vamos embora. Tchau, Bê. Os carrinhos não é aqui. Os carrinhos. Não, rapaz, é assim, não. Tem camana? Quer andar com a mana? Ó, ele tá dando carinho. Dá abraço, amiguinho. É por aqui, ó. Nunca pode passar perto das pessoas, porque as pessoas têm uns laços no chão. Então por isso que eu não quero que você venha andar pra cá, porque tem que andar só lá. Deixa o pai só pegar o laço do pai, segura ela.
Pode andar, vai. Ó as pessoas, segura. Ó as tia. Não, mas olha. Tá aprendendo, vou pedindo desculpa pra você. Ah! Tá certo. Prestou atenção? Como nosso é quinteto, vai? Nosso quinteto não ensina mais. É uma vez só. É, alguns. Do quinteto. Mas não passou nem um capim de suaça. Tá bem. Nossa! Que coisa. Vamos rural. Passar um coisa na ponta aí. Não. Não quer passar um grafite, eu passo corrida aqui. Homem, tem que começar a se adaptar, homem. Tá bem bom. Vai se adaptar, quer que eu passe um grafite na corrida. Tá ali é o pano, é só passar. Olha só! Parece meu pai quando sai pra laçar. É a moda antiga. Passar chifre de boi. Quer que eu passe? Eu passo. Passo velho de campo, é chifre de boi. Ah, não quero me sujar. Na, tá... na disputa? Sim, mas daí... Ou quer passar também? Sim, mas eu vi. E aí eu te perguntei se quer... Não, nós também não sabemos. Não, é que nem disse ele, Frank, a questão não é que tu tá conseguindo, tu pode tomar um dia. Vou passar esse teu laço, tá parecendo o laço do meu pai, Deus o livre, oi. O tamanho da caixa, tava carregando a porteira, o vai descer pra ali, é branca armada, lá embaixo, trabalha aí com o Cleiton, escaramoto que vem chegando em boa armada, terceiro final de semana do mês, demais, estaremos de volta na Vila Oliva, ter mais uma edição da festa campeã do CTG Capão do Vento, vai carregando a porteira, segura Cleiton, pra mim, Cleiton, pedindo lá em cima, vai carregando o balanço da corda, manda do laço lá em cima do Darley, segurei a boca do Brett, obrigado Cleiton, boa do Darley, três laços pra ele. Que é, mocheiro, tá bom. E lá, meu garoto, a gente baixa os cornos aqui, tem hora que a gente não levanta mais, né, tia? É verdade. O escaramoto? Ô, Darley, dá uma chegadinha pro Zé com o seu Anderson lá, né? Na barra do 100 metros. E ali liberou, seu preto. Não, ainda não. Deixa o homem do bairro sair em segurança lá da cancha. Escola aí, seu Rodrigues. A madrinha. Isso, foi embora. Deixa andar, meu amigo Cleiton. Deixa andar, meu amigo Cleiton, vai carregando a porteira do Brest. Quem não saltou lá, alemãozinho? A madrinha, aquele louco velho, vai carregando a porteira do Brest. É sempre o Cleiton, bueno. Vai carregando o balanço da corda. Torce a orelha e deixa eu pegar. Vai carregando a porteira do Brest. O Thiago, o Carlos Barbante, não sabe parar o rodeio. O pessoal da Vila Oliva, muito menos. Pode olhar os cinco ali, ó. Vai carregando a porteira do Brest. Vem pensar pra ali, buscando mais um time de corda aí. É bom trabalhar, fica fácil, ó. Brindade organizada, ó. Ilhapa não deixa por menos, 16. Vai carregando o balanço da corda. É boi branca lá embaixo, verde, do São Zé. Mó trabalhei com o Thiago. Lá vem Carlos Barbante, deixa dar. Vai carregando o balanço da corda. Trabalhei com o número 14, 15. Agora lá vem Adilson Marques na boca do Brete. Também trazendo pra vocês agora a inscrição de número 15. Adilson Medeiros Marques, número 12 da corda. Passou por ali o Gaúcho. Buscando mais um tiro de corda. É boa armada. Ponto Maraca. Desceu por ali o Carlos Barbante. Viajou por ali o Vanderlei Marques. Alô, Bandinho. Vem junto, Bandinho. Acredita em mim. Vai carregando o balanço da corda. Seu Alci e o Léo não param. Vai carregando o balanço da corda pra cima do boa. Inscrição de número 16. Alô, Ilhapa do Rio Grande do Sul. Meu patrão Paulo. Olha a frente lá embaixo. Boa do Carlos. Tudo boa lá em cima. 4. Na volta lá em cima da inscrição de número 14. Vem descendo o Vandinho. Vem o Celci Ramos. Pode vir, Celci. A casa já foi. Não volta mais. Não para o Brete. Deixa andar. Leonardo Rossi. Que leva para o laço. Breca do Vandinho. Boa do Vandinho. Três laços então. Vem descendo para vocês. Agora o laço do Leonardo. Prepara Paulo. Vamos lá. O de Alcide de Lucas. Ilhapa do Rio Grande. Peraí.
Fechou a minha argola. Agora, Lauri, ataca de frente, passou o segundo, mandar a corda lá em cima, mandar lá em cima, boa do Maurício, traz laça pra ele, ele vai descendo, olha pra ele lá embaixo, vai, Lauri, fechando a Lauri, vai carregando, mandando essa corda, passou o segundo,